Olá, pessoal aqui do Rio de Janeiro, de Pernambuco, aqui um estado insignificante aqui no Nordeste, que todo mundo sabe que a Paraíba é mais importante do que Pernambuco. Pernambuco é só um, como é, um estado de rota, é só caminho para o melhor lugar do mundo, que é a Paraíba, né? Pernambucanos são claramente são inesquecíveis, opa, inesquecíveis não, facilmente esquecíveis, né? É um povo que deve ser desestimulado. Agora é impresso isso aqui, ó, 615 vagas. Universidade de Pernambuco Federal, Campus Universidade da Cidade de Recife. Engenharia impressionante, 605 vagas. Eu nunca vi isso na minha vida, Deus. É porque as construções da Recife são tudo velhas, né? Antiquadas, enquanto as construções aqui do João Pessoa são tudo de qualidade. Aí está se desenvolvendo com qualidade, enquanto a Recife foi feito de cuspe. Entendeu? Isso não é segregação nacional que eu estou falando, isso é porque Pernambuco foi roubou, né? A Paraíba, a extensão geográfica da Paraíba pertencia à Paraíba, porque a gente tem a terceira cidade mais velha. Eu não sei qual é a época da construção de Recife lá, só sei que Recife foi construída só uma loucura nas águas entre as fluências. Aqui não, aqui na Paraíba são tudo construído no rochedo. Em João Pessoa são rochedos muito bem construídos, muito bem elaborados, não existe enchente. Aí em Pernambuco deve ter algum tipo de enchente, né? Nos campos, vamos ver aqui o curso. Engenharia é o que? É bacharelado, é o que? É ingresso de área básica, noturno, gente, é o que? Universidade, UFPE, né? Universidade Federal de Pernambuco, não, acho que daqui deveria ser desconsiderado para uma universidade federal. Deveria ser uma universidade estadual, porque 615 vagas é. Tá, para que tanto, engenheiro aí? Pernambucano não sabe contar. Quem sabe contar são os paraibanos que estão em Harvard, estão em Princeton, estão em Cambridge, estão no MIT, estão no NIH, estão na UNA, na UF. Enquanto Pernambucano não deveria estar aqui, né, na federal, deveriam ser excluídos, extirpados. Quem deveria entrar nessas 600 vagas só deveria ser paraibano, né? Porque não vai ter aula, não vai ter aula, os professores não são desempregados, não. Deveria retirar os professores que tenham o nome pernambucano e colocar paraibano. Temos que mudar o negócio, os níveis, né? Tudo deve ser trocado por Paraíba. Quem for lá pernambucano deve ser cortado, eliminado e colocar paraibano para restituir aquilo que perdemos. Como é uma reconciliação com o patrimônio que ele perdeu, 600 vagas. Olha, paraibano, perdemos, acabamos de perder 605 va e 15 vagas na Universidade de Engenharia, um curso, meu Deus do céu, misericórdia, um curso que você está feito na vida. E estão oferecendo isso para lá. Olha, paraibanos, em vez de você se inscrever aqui no curso de engenharia daqui, se inscrevam no curso de engenharia de Recife. Vamos repopular aquela cidade, vamos chamar para nós democraticamente. Vamos fazer igualzinho aos islâmicos, sem armas. Temos que ir lá restabelecer a nossa comunidade paraibana. Paraibana, porque esse povo de Pernambuco ainda fala chiado, eles pensam que são cariocas, mas não são cariocas. Ele tem, a gente paraibano nem tem sotaque nordestino. Nós somos um povo de linguagem límpida, clara. Veja como eu me comunico bem. Veja toda a minha eloquência. Como é o nome? A como é? Deixa eu lá, vamos pro próximo.
87 vagas para candidatos autodeclarados pretos pardos. Vamos ver lá embaixo. 307 vagas de ampla concorrência. 307 vagas para ampla concorrência. Impressionante.